Oi meninas, tudo bem? Eu estou aqui para gravar o vídeo dos preparativos para a festa do Daniel. Eu fui em Madureira e comprei algumas coisinhas para a festa. Aí eu estou chateada, gente. A moça me enganou nas bolas. Aí, ainda mais que foram R$ 26 e as bolas não vieram. Eu tô chateada, gente. Ai, vamos lá. Tudo bem, meninas? Meu nome é Daniele Cardão, do canal Del Festinha, no YouTube. E tô aqui hoje pra mostrar as coisinhas que a gente comprou pro aniversário do Daniel, que vai ser do tema Minecraft. Não esquentem aqui, que o pano é igualzinho esse aqui. É da luz. Mas é que eu quis aproveitar e gravar os dois vídeos hoje, tá? Então vamos lá. A gente comprou. Vamos ver se vai dar pra ver o da iluminação. Esse aqui é o... Eu esqueço o nome dele. É o bonequinho, né? Do tema do Minecraft que eu comprei. Aqui, ó. Ele é até aqui assim. Foi R$ 21,95. Eu achei muito bonito. E Daniel disse que depois vai enfeitar o quarto dele. Tá? Pra botar assim na parede lá na escolinha dele. Aí eu comprei também este painel. Peraí. Este painel. Eu geralmente compro um de uma outra marca, mas o da outra marca não era tão bonito que nem esse. Não sei se dá pra vocês verem, mas lá na hora vocês vão ver. Tá escrito parabéns e tem os bonequinhos principais do Minecraft. Eu achei muito bonito, olha lá. A ovelhinha, a galinha, o cachorrinho, o porquinho ali. Tem o esqueleto, acho que é o esqueleto, gente. Esse daqui eu paguei R$19,90, mas já foi em outra loja. Aquele ali foi o que eu comprei por último, tá? Pra botar assim na mesa, na parede, assim, na frente do bolo. Aí eu comprei, o que mais, né? Naquela loja eu comprei isso. E comprei mais coisa. Peraí, gente. Aí eu comprei. Não foi isso. Não foi. Peraí. Vai aparecer. Ah. Comprei os convites. Que comprei 4 saquinhos de convite. Porque tem 28 crianças na salinha dele. Então, 4 vezes 8, 32. É isso aí. Ainda sobra uns 4 convitinhos. Os amiguinhos dele, esses convites, tá escrito assim TNT, né? E aqui tá escrito convite é só a gente, para que a professora colhe na agenda. Então não precisa ser uma coisa tão coisa. Então tá aqui, ó, convite ID para a data, a hora e o local, né, que vai ser na escola. Então só vai ficar assim enfeitadinho no caderninho deles. Eu depois achei o mais bonito, mas fiquei com pena. Mas eu já tinha comprado esse, né, gente? Tem necessidade de comprar mais do que um. Deixa eu botar aqui no cantinho, perdão. Aí
Eu comprei, que mais que foi junto com isso? Foi aquilo. E o fitilho, que eu não estou achando, gente. Peraí. Comprei um fitilho verde. Ah, tá aqui. Quase que me pega. E comprei um fitilho verde. Eu iria comprar vela nessa loja, mas meu filho não queria aquela vela de jeito nenhum. Então eu comprei só isso nessa loja. Essas, é o convi os convites, a coisa do parabéns e esse fitilho verde que eu quero para ver se eu consigo amarrar as bolas que não vieram, né? Infelizmente. A sorte que eu tinha comprado já um saco verde de bolas verdes, porque senão ele ficaria sem bola no aniversário dele. Não tô sem estoque de bola, geralmente eu tenho, mas agora eu não tenho. Aí eu entrei em outra loja e comprei isso aqui. Cadê o outro? Papel de bala. Tá, foi ele quem escolheu a cor. Ele quis esse verde mais escuro. Não sei se o verde do tema é esse verde mais escuro, mas de qualquer maneira a gente comprou esse verde. Eu não tô achando aqui as notinhas, eu fiquei tão chateada com a história. Deixa eu ver se é esse aqui. É. Esse papel de bala foi R$ 2,60 cada um. Peraí, gente. R$ 2,60. Eu acho que eu vou ter que fazer outro vídeo, gente. Já tá dando 6 minutos. Vamos lá. Esse, os dois. Aí comprei as balas de coco. Eu queria comprar marrom, mas nessa loja não tinha marrom a papel de bala. Então eu comprei essas. Eu comprei três. Ó, três pacotes de bala de coco para poder embalar as balinhas. Porque meu marido ama, meu filho também. Então algumas serão pro aniversário, tá, gente? Outras já sabem como é que funciona. Aí eu comprei esses dois. Eu ainda não sei como é que eu vou fazer, mas eu comprei essas duas adesivo do Minecraft. A bala de coco foi R$ 5,90. Esse daí foi também R$ 5,90. Cada saquinho desse vem 30 adesivos, aí você pode colar onde você quiser. Como as lembrancinhas já são personalizadas, eu não sei. Meu filho se apaixonou, a gente ficou na dúvida. Vamos ver até o dia do aniversário o que que vai sair nessa história. Aí nessa mesma loja eu comprei uma bala de coco, adesivo, a bola. Comprei esse saco de bola, tamanho 9. Com 50 unidades na cor verde. Comprei convite junto. E os convites foram nessa loja, gente. Fiz confusão. Os convites foram nessa loja. Esses convites. Eu paguei R$ 4,90 cada um. Olha, gente, não sei se eu achei bem caro, mas nossa situação é prático, que para arrumar alguém, para levar, para imprimir, para tudo, eu não sei se sairia bem mais barato, como o pessoal diz, não. Só testando para ver. Aí eu comprei esses copinhos. Comprei 5 para brigadeiro. Eu ainda não sei se eu farei o brigadeiro, mas eu comprei de qualquer forma, porque é uma coisa que não estraga. Aí eu vou tentar ver se eu faço os brigadeiros de copinho. Tá. Cada um foi R$ 2,50 com 10. Aí meu filho quis esta vela. Não sei se isso vai dar certo, eu não gosto muito desse negócio de fogo assim.
As coisas eu não gosto. Eu tenho receio de alguém se machucar. Mas meu marido ficou fazendo força e tal. Aí eu comprei esse, que é verde. E a vela eu comprei branca porque eu não achei verde. É, nem verde nem marrom. Só tinha rosa, branco, lilás e azul. O azul ia ficar feio, né, gente? O tema é marrom com verde. Então a gente comprou branco, que branco combina com tudo. E foi isso que eu comprei. A vela foi R$ 4, essa vela. E essa outra foi R$ 3,50, essa branquinha. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ah, por isso que eu estranhei. Aí, na loja que eu comprei aquele painel com escrito parabéns, tinha essa toalhinha. Todo ano a gente nunca compra uma toalha. Aí desse ano a gente resolveu. Aí esse aqui é o tampo da mesa. Eu paguei R$ 10,90. A moça me indicou comprar uma mais em conta, mas a diferença era R$ 4, gente. Se fosse tão grande assim, talvez até se fosse R$ 10 de diferença, aí tudo bem. Mas aí meu marido falou assim, não, assim vai ficar mais bonitinho, já é a gente enfeita lá naquelas mesas de sala de aula, já não fica tão bonito. Então vamos fazer uma coisa diferente. Aí a moça indicou a gente a comprar essa toalha franzida com o clipper, que ele diz. Aí a gente comprou essa. Essa aqui foi mais cara, gente. Não sei se aqui vai estar o preço. Acho que foi 22, eu acho. Então eu não achei a nota dessa loja. Eu achei a nota da loja que me enganaram, mas essa loja eu não achei. Deixa eu ver. Não. Não é esse papel. Eu não achei, gente. Mas eu acredito eu que foi R$ 22,90 ou R$ 23,90. Uma coisa assim, não tem preço. Essa é o babado para botar em volta. Você bota o tampo e bota o babado em volta para ficar bonitinho. Foi o que eu comprei. E vamos lá. A minha loja decepção. Eu comprei. Vamos lá. Eu comprei esse tubo de balinha. Não sei se eu vou usar no aniversário ou se será pro meu filho brincar. É, porque ele ama. Ainda tem essas notinhas, a gente vai ver. Eu não sei quantos vem. Vem 50. A gente de repente bota nas lembrancinhas uma parte, né? E ele fica com a outra parte. Ele não é de comer assim muito doce, não. Mas de vez em quando ele come. Aí nessa loja eu achei. Olha, eu não sei se é bem marrom, não. Mas era o mais parecido com marrom. Então eu comprei esses dois pacotes, que foi R$ 2 cada um. Vai ter mais barato do que na outra loja. Viu, gente? Se a gente tivesse pesquisado, né? Aí foi R$ 2 mais barato. Mas também não valeu a pena os mais baratos, porque a moça me enganou. Aí eu comprei essas duas fitas adesivas, que foi não, esse tubinho aqui com bola foi R$ 8,99. O papel de bala foi R$ 1 cada um. É isso mesmo? É, R$ 1 cada um. Bem mais barato. E essa fita que foi R$ 2 cada uma. Um barato que sai caro também não adianta. E eu comprei as bolas com clipper, mas as bolas com clipper ou caiu no chão ou fui enganada e me roubaram, que eram as bolas assim verde com os coisinhas assim marrom. O clipper que foi R$ 12,99, mas não veio. Tá, gente? Olha.
Obrigado, gente, por assistir o vídeo. Esses foram as compras que eu fiz. Ainda falta um bocado de coisa para comprar. Quando as lembrancinhas estiverem prontas, que ainda falta 11 dias para o aniversário dele, no dia que esse vídeo for, provavelmente vai faltar um pouco menos. Mas a gente já comprou uma boa parte, pelo menos para ficar bonito. Ainda falta. Minha mãe já mandou fazer o bolo e os salgadinhos. Eu ainda pretendo fazer alguma coisa. Vamos ver, né? Se o barrigão vai deixar de eu fazer mais alguma coisa assim para as crianças comerem. A pipoca, com certeza. Eu já comprei uns pacotes de pipoca no mercado. Eu comprei daquelas de micro-ondas pela praticidade, porque na hora é muita coisa para fazer e elas você bota no micro-ondas e elas fazem sozinho enquanto você está fazendo o resto. Eu prefiro outro tipo de pipoca, mas infelizmente eu não vou poder fazer. Tá, gente? E obrigado por assistirem o vídeo. Se inscrevam no canal para vocês verem as novidades. Em breve vai ter o vidinho com a decoração da festa do meu filho. Eu não posso filmar com as crianças. Até posso, mas não vou postar porque eu acho errado. Eu não gostaria que fizessem isso com meu filho. Então também não gostaria de que fizessem isso com, não faria isso com os filhos dos outros. Então eu pretendo, quando a mesa estiver montada, mostrar ela passo a passo, se der tempo, né? Se não der tempo vai ser uma coisa bem rápida, ou por fotos. E aí a gente filma e mostra pra vocês. E vai ter o vídeo dos doces também. Aqui tem alguns, tem a bala de coco e as balinhas. Mas ainda pretendo comprar doces para botar naquela caixinha de milk. E tem que comprar também os confetes para botar na garrafinha. Mas ficava muito peso pra gente vir, é longe da nossa casa. Então foi isso, gente. Olha. Muito obrigado por assistirem. Eu já falei para vocês darem curtir. E se inscrever no canal. Em breve mais novidades, tá, gente? Em breve a gente vai comprar, acho que o berço. E aí eu vou mostrar pra vocês. A gente tá olhando aí qual a melhor opção, tá, gente? E muito obrigado por vocês assistirem e até a próxima. Beijinho.